Fala galera do meu canal, hoje aqui eu vou começar mais um vídeo. Olha o viado ali, seu gay. Hoje aqui eu vou começar mais um vídeo explicando como se faz slime. No outro vídeo eu tentei fazer isso, só que eu apaguei. Nossa, meio sujo, né? Eu tentei fazer, ó o viadinho ali, ó. Seu gay. Eu tentei fazer, só que não deu certo. Então eu vou tentar com uma pessoa que já sabe. Fala, Laura. Oi, gente. Então, vocês vão pegar um copo e meio de cola, uma colher de bicarbonato e um copo inteiro de água. Aí você vai jogar toda a cola e você vai colocando em pouco bicarbonato. Você coloca um pouco de bicarbonato e todo o copo de água. Aí vai colocar. Não, é água normal mesmo. Ele quer. Aí vai mexer muito bem. E ela vai. Se ela ficar muito aguada, você vai jogar bicarbonato. Se ela ficar muito dura, você joga mais água. É isso. Calma aí, eu vou levar aqui. Pronto, já foi. Gente, eu fui bater no Caio, correndo. Eu vou pedir pra Laura me gravar subindo ali, que assim vai ser a abertura dos meus vídeos agora. Segura aqui, Laura. Eles vão agora. Para de me imitar. Vai, começa. Sai daí da frente, Lavi. Nossa, cansa. Quando ele deixa ficar com fome aqui. Fala galera do meu canal. Vai ser assim agora a abertura. Então hoje nós vamos aqui basicamente tentar fazer slime. Né, Lavi? Vai ser basicamente assim, cola. Isso daqui ativa? Não. Isso ativa? Se você misturar com nada. É ativo. Mas tem que jogar muito pouco porque ele deixa muito dura. Então tá. Vai ser cola e isso? Você pega o copo? Você pega, Laura, o copo pra nós fazer? Agora não deixa. Quê? Que copo? Sei lá, é um copo velho. Eu não tenho. Então vamos procurar aqui no quintal de baixo. Vem comigo, Lavi. Nós vamos procurar aqui Vamos procurar aqui no quintal de baixo. Qualquer coisa deve ter, né? Porque... Achou? Onde? Então, gente, vai ser com esse copo aqui que nós vamos treinar a slime. Copo aqui, ó. Uma bacia, tá bem suja. Você vai lá, coloca cola. Eu vou pegar a cola. Deixa você cair enquanto eu pego a cola. Eu vou falando pro pessoal como você vai fazer. Então, gente, também tem o jeito de fazer ela um pouco mais dura. Que é assim, ó. Deixa eu colocar cola, bicarbonato, água brincando. Vou pegar a cola super bom. E agora ele tá esperando ele aqui, ó. Ele pulou naquela barra ali. Ele mora nessa casa aqui. A gente tá indo pra lá, ó. Que ele mora aqui. E mais pra lá tem mais coisas. Então a gente vai fazer um tour pelo quintal aqui. Aí tem pra lá, ó. Que a gente não vai mostrar que é a rua. Casa da minha avó. Aqui, Ali é ó. a casa da minha tia da minha Casa avó. dele. Aqui é um canto. De nada mesmo, é um canto. E tem Aqui uma em portinha cima. ali que entra em uma casa.
Aqui em cima eu vou mostrar pra vocês rapidinho aqui. Aqui, ó. Telha aqui. E aí tem... Aqui também tem outra casa. Ali. E lá pra baixo também tem, ó. Tem ali em cima e lá pra baixo. Se dá pra ver. Não tem coisas para fazer. Zoeira. Tem essa colinha aqui da escola. Tá, coloca só Serve? um pouco. Coloca só um pouco. Só um pouquinho? Mas não tem que lavar o copo? Não precisa. Mas se não der certo, Isso vai não- ficar sujinho. vai não ficar sujo. Mas Lave, lava lá. não Não precisa. passa não. Pronto, já foi. Olha. Já foi. Vai até ficar com uma corzinha preta. Um pouquinho? Mais um pouco. Pronto. A slime vai ser desse tamanho. Mais, né? Não, tá bom. Vai gigante não. Pronto, chega. É porque eu tenho um tubão de cola lá. Gente, ele tá fazendo ali, eu esqueci até de gravar. Então vamos. O que nós vamos precisar hoje, Lavi? Laura, quer dizer, confundi. Só de cola? Não. Mas Agora sim, pegar a colher. Colher, não, nós não vamos usar tesoura. Nós é louco, nós vamos usar tesoura velha. Tá. Pra mexer vai ficar bom. Então pode mexer. Coloca mais cola, né, ô louco? Não. Eu tenho um tubão de cola. É pra mexer? Ah, só isso de cola, nossa. Deixa, menino. Vai ficar grande. Não vai assim não, Laura, para de ser louco. Eu já fiz. Eu vou fazer minúsculo se você quiser. Subiu. Ô seu filho da puta! Que diabo é isso? Eu tava procurando mostrar aqui em cima, ó, você tem? Eu não mandei você subir sem isso aqui. E não só tem um, eu tenho 2 copos lá em cima. E os pratos, né, Paula? Paula, vi, guarda ali. Calma aí. Não, Laura. A gente que faz, ó, calma aí, coloca a mão. Eu não tô fazendo nada, quando eu puxo ele fica branco. Ó. Calma aí. Então, o que nós vamos usar mais agora? Lavi, deixa aí. Agora você tem que usar aquele negócio lá. Quê? Pega um pouquinho só daquele negócio. Só um pouco. Então. Agora a gente tá esperando ele aqui embaixo, ó. Ali em cima, ó, onde ele foi, onde a gente estava. Agora a gente desceu aqui embaixo. Estamos esperando ele. Tô com a cabeça no chão. Que nem que quis. Que o chão fosse. Assim, vai ter que ser. Iago, pega uma colher. Que isso? Sabão. Eu pego uma colher, é melhor. Deixa eu mexer. Não, é com o de baixo, louco. Não vai dar certo. Ativa com água abolicada, não com sabão, né? Nada a ver. Dá pra ativar com tudo. Tudo não, nem tudo. Gente, eu coloco muita coisa na minha mão. Oi. Não se dá um problema, não tá Não, é na tomada. seguro. Lá na tomada, não. Tenta mostrar aqui, ó. Vai mexendo aí, ô Laura. Tira aí, daí. Daí, Lavinha. Isso não dá certo. Vai dar, tá? Vai dar sim. Tá bom. Opa, tá ok? É do Iago. Vai mexer. Nossa, não tá nem filmando. É porque eu tava tirando a cola da minha mão. A outra deu na consistência. Um pouquinho. Ó, gente, como é de mostrar como tá ficando. Nossa, gente, vai ficar bem espalhada.
Oh, Agora é só você fazer isso. fazer o quê? É bom. Coloca mais um pouco. Do quê? Nossa. Tá bom? Acho que eu caí muito. Sujando as suas camisetas de um jeito, viado, que eu não tô conseguindo nem tirar a sujeira, viu? Ai, gente, esqueci de mostrar o resto. Vai ter a mesma pressão. Espera eu, quero fazer também. E tem pra cá, ó. Cadê? Tem pra cá. Traz aqui, ó. Ganha a Aí tem pra lá. E também tem mais pra baixo. Lá embaixo. Nada aí, por favor. Ah, não, Gustavo, era você. Eu tô segurando duas coisas, minha blusa e meu celular. Desce aqui, Iago, pra mim ver. Daí, deixa eu mexer. Por que você não pega uma colher melhor? Não, eu prefiro ficar sujando colher. Deixa eu mexer, cadê? Daí, ó. Daí. Sim, isso aqui. Vem lá, deixa eu mexer aqui. Daqui deve fumar. Você tem que... Hã? Deixa eu fumar. Tem gente falando, deixa eu fumar. Calma, deixa eu mexer um pouco. Eu também escutei. Deixa eu mexer um pouco, não. Só pro negócio. Eu tenho que fazer isso. Tá bom, Eu calma. tenho que- Só pra um lado. Para, não é... Mas eu tenho que mexer só de um lado, assim. E Tá segura- como? Ô, não é chato, você acha que eu não sei fazer? Laura, segura assim. Ô, Lavi, segura assim. Tem que ser com a mão agora. Não é? Não. Não dá nem pra pegar na mão. Depois, pelo menos, tem que ficar 10 minutos. Ó. Coloca... Coisa essa mão pra cá no pote, meu. Foi você, Gustavo. Não, ela coisou a mão e coisou em mim. Ah, Não pode deixar slime com cor. tinha que ter corante, vai branco mesmo. Vai ficar branco cada cola. Não, nossa, é mesmo. Dá pra nós pegar... Pega mais, você quer ativar só com aquilo? Vocês acham que eu não sei fazer, né? Você tem que deixar assim, ó. Para, Tá. não mexe, faz assim. Deixa isso só de um lado. Aí eu coloco uma quantidade aqui e vai dar certo. Porque se ficar jogando muito, vai esperar. Tá, então pega lá, corre. Solta, Laura, eu sei o que eu tô fazendo. Eu também sei. Eu tô coisando aqui, tirando os dos lados. Vai lá, pega o pote lá, que tá ali, Laura. Joga essa tesoura. Joga lá. Ó, calma aí, deixa ele. Vai ali, ó. Eita, esqueci. Vai ali, ó, vem aqui rapidinho. Vai, Laura. Eu tô mostrando vocês Não é chato, tio, tem que segurar. Segura. Não? Sabe fazer. Não, vai colocar um pouquinho. Eu vou separar. Ela mandou eu pôr tudo. Mas é pra colocar. Daqui. Aí, ó. Vou guardar esse copo. Olha lá, agora tem que ser com a mão, filho. Calma aí, primeiro tem que mexer mais um pouco, mexer mais um pouco. Eu sei, calma. Mexe bem. Eu tô Ah, tem que ficar assim, então, pra me mexer bem. Assim, ó. Ai, credo, tá parecendo papel. Isso daqui é papel. Não é? Isso daqui é slime. Nunca, calma. Deixa eu... É que o Gustavo não deixa Não deixa. eu mexer. Calma. Tô. Agora tem que pegar na mão. É, então, vou pegar. Se você deixasse. Pega um pouco também. Ó. Nossa, cheio de... Toda molhada. É, assim, fica molhada. Assim de espremer. Credo, que isso? Eu também não sei. Ué, foi uma marca. Isso daqui é uma massinha. Nossa, nós fez papel. Quando não tiver papel, limpa um pouco a bunda com isso. Só deixar secar. Já pensou, Gustavo? Só deixar secar. Não. Ele me bateu. Não é nem pra esticar. Não é pra jogar, não. Tem alguém tomando banho aí em casa, vó? Ô, mãe? Não. Nem bateu. Banho? Deixa eu tentar Pegou esticar. papel. Que da hora. Posso mexer um pouquinho lá?
Vamos fazer de novo, cadê a cola? Cola. Cola. Coca-Cola, cola com leite. Não tem mais cola. Pega lá mais. Sai, tira isso daí. Tira essa água daí, tira tudo. Vivo papel higiênico. Pausa o vídeo. Não, deixa. Deixa eu Galerinha, deixa eu acabar o vídeo. Deixa eu acabar o vídeo. Então, galerinha. Davi, vai pra baixo. Não assim, meu Deus. Aqui. Então, galerinha, como vocês podem ter visto, Saiu muito errado. é muito errado. Virou papel higiênico. Olha isso. Olha. Caiu no meu dedo? Caramba, na burra, calma. Virou papel higiênico. Tô Filma aqui, filma aqui. Filma lá. Gente, eu vou tacar isso aqui. Gustavo, vai lá em cima e põe isso aqui no lixo. Vai, já põe agora pra não ficar criando mosquito. Vai. Olha lá, ó, fica Lá vendo. no... A sacola que deixaram ali, Gustavo, perto da janela da baiana? Quem deixou? Não sei. Eu espero que não tenha sido o Gustavo, porque eu mandei ele levar uns lixos. Ele levou, eu vi com o colchão. Mas você não colocou na porta dos outros não, né? Não. Ah, tá. Leva os alvará. É. Não, calma, deixa eu falar. Não, a dele ele levou lá pra cima. O Iago disse que viu. Tira daí, Lavi. Eu vou tirar. Mano, Esse negócio é muito louco. gente, ó, só pra vocês terem noção, vou tacar lá. Calma aí, deixa eu ver. Aí, ó. Calma aí. Só pra vocês terem noção. O colchão tá onde? Até em cima do lixo. Que eu levei. Aquele lixo ali, ele passou e não levou. Cadê o giz? Dá giz Ó. aí. Ali, lixo. Tá, calma aí. O negócio vai longe. Gente, eu já volto. Nossa, vai longe demais até. Vai, pausa o vídeo. Tem sério?